também, quarta-feira, 21 horas, programa Terceira Visão. Você pode assinar nossa página, Rádio Ávalo, ou você pode ir lá no Mago Magista. Tem também o Duridinho Brasil, que são páginas. Você tem os grupos também que você pode ingressar para ficar mais por dentro do que a gente fala por aqui, que o pessoal, né? Você quer sair dessa coisa do entender por que, que o arroz está R$40 só. Bom, dúvidas? Saudade Márcia Matos. 5 a 10 perguntas com ela. As aulas também com ela. Esquecendo alguma coisa, amor? Não? O Boa Noite, Saudade Márcia, que é imprescindível. Boa noite a todos. É. Seja bem-vindo. Mãe de perguntas. Bom, vamos lá, pergunta. Pode, não sei se posso falar o nome da pessoa, mas eu acho que eu vou falar, né? Foi. Porque tem tantos, não sei eu de menos. Gabriel. Gabriel Aguiar. Vamos à primeira pergunta? Mestre, é dito que Gilgamesh é duas partes Deus e uma parte homem. Ele seria algum tipo de Néfilim? Olha só, o Gilgamesh é um dos primeiros relatos sobre a busca da imortalidade. Ele é um tipo de Néfilim, como se diz, quem estuda essa parte, né? Então, mas ele deixou bem claro, quando falam dele, que duas partes da genética dele era divina e uma parte humana. E esse era o problema dele, coitadinho. O pai dele era um deus e não queria pagar pensão, abandonou o menino. E aí aquela coisa, né? Ele era como todos os deuses mais tarde vão se influenciar. Ele era sobre-humano, óbvio, né? Inteligência superior e várias habilidades superiores. É um ser humano comum. Ele, por exemplo, ele não era um pobre de direita. Só nisso aí eu já vi que o cara já era acima da média, né? Então, o que acontece? Ele tinha um problema de que, apesar de ter uma parte divina, ele ia morrer. E ele não se conformou com isso, então ele queria encontrar o pai dele, uma busca às suas origens, e com isso conseguir imortalidade. Então o épico de Gilgamesh fala sobre isso, a não aceitação da mortalidade. Uma coisa que o brasileiro sabe, que o brasileiro é imortal, né? Vai pra praia sem máscara, anda, tosse na rua, espirra. Ônibus lotado, essa coisa toda que leva, conduz à morte. E o pessoal fica perguntando, por que eu me tomo no suicídio? Pô, por que será, né, gente? Então, é isso também que se fala na Bíblia, no Gênesis. Quando se come da árvore do conhecimento, você toma ciência da sua mortalidade. Em Coríntios 1, agora vocês procuram lá, acho que é 26... O último inimigo a ser vencido é a morte. Então, por aí você vê tudo a influência desse conto mesopotâmico, que você pode encontrar muito mais no canal ancestral do professor Rodrigo, que fala muito sobre isso. Vamos lá, qual é a segunda pergunta? Mestre, Gilgamesh é chamado muitas das vezes de herói, mas é dito que ele não poupava nenhuma virgem para seu amado, nem filhos de nobres, nem guerreiros. Também é dito que não havia um pai que tivesse sobrado filho, pois Gilgamesh levava todos, até crianças. Por que ele é tratado como herói? Porque eles são conceito, que nem um mito. Um mito, né? O deus do fogo, ele é um mito. É herói, é uma designação que se dá a todo mundo que nasce com uma parte divina ou uma parte humana. Todo Néfilim é herói. É o herói, gente. Vamos tirar essa coisa, essa ingenuidade burguesa, essa honestidade burguesa, essas coisas nojentas. Porque, na real, ele é herói porque ele é superior racialmente. Ele não é humano.
Ele é humano, mas não é humano. Será que você me entende? Então ele pode fazer coisas, ele pode. Ele não está sujeito à lei do karma. Ele. Tanto é que tem aqueles, né? Eu já falei sobre isso em aula de teologia. Se você quiser comprar as aulas, começar a entender por que, que acontece certas coisas tão estranhas no mundo, né? Porque as pessoas são tão fáceis, principalmente brasileiro, brasileiro é fácil de enganar. Então isso é uma desgração. Entendeu? É, Hércules matou que, nossa senhora, massacrou, ele usava aquela clava lá, nossa, não é pra amassar pão, não é porque pra ele fazer pastel, entendeu? E ele é herói. Ah, os heróis gregos, tudo assassino, matador. Ah, mestre, o que é que a gente aqui, é que vocês são tudo, sabe, bitolado. É a bitolação burguesa, cara. Acreditar que é bom. Bom pra quem? Ruim pra quem? Entendeu? Esses conceitos ridículos que limitam a chave do fracasso. Eu podia escrever um livro, né, amor? A chave do fracasso. Fica questionando. Eu podia, cara. Ele podia fazer, podia matar. Não existia meios de matá-lo conhecidos, gente. Um dia, se a gente fosse aprofundar nisso, vocês vão, porra, sair dessa... vão cruzar o mundo infantil com o mundo adulto. Mas isso é um papo que muita gente não dá pra ouvir. E aí nós vamos entrar... Vocês parecem aqueles povos lá daquela cidade. Quando os templários chegaram, assim, né, os cruzados chegaram, a primeira coisa que eles fizeram foi atacar o único aliado dos cristãos no Oriente, na Terra Santa. Aí, mas templários são heróis? Aí, o exemplo. Templários, grandes heróis. Pronto, vamos lá, a próxima. Mestre, Enkidu vivia em harmonia com os animais, mas depois de se deitar com uma rameira, os animais passaram a negá-lo. E ele também perdeu sua força e agilidade. Por que isso, mestre? Porque, gente, falta de interpretação de texto, entendeu? Não adianta ler o épico e você não ter por que isso quer dizer. Ora, malandramente, o cara pegou... E pagou muito bem, uma mulher muito bonita, para seduzir Enkidu. Enkidu era um dos humanos primitivos que habitaram ali, entendeu? Aquelas pessoas vão ter dificuldadezinha, que elas têm probleminha de cabeça, sabe? Para entender outras raças humanas, outros tipos de humanoides, entendeu? Outros, ele vivia... Junto com os animais, ou seja, ele é um. Não é remanescente, ele é membro de um grupo social que vivia na floresta. O povo se alimentava de frutas, tinha outros conceitos, entendeu? E o que representa isso aí? Isso aí perdeu força, os animais não queriam mais falar com ele, porque ele se misturou. É o pobre de direito, ele virou pobre de direito, entendeu? Começou a vibrar pela Bolsa de Valor e Manutenção. Morava de aluguel, mas defendia latifundiário. O que mais? Não sei o que, aí ele, pô, não tinha ouro, mas tal. Como é que é essas coisas loucas? Então os animais só fazem o quê? Ele pegou esse cheiro, esse ranço nojento. Ele virou um... Ele foi tomado pelo agronegócio, para ser sincero. E os animais o rejeitaram, porque não era mais. Entendeu? Virou pobre direita. Ai, urso, tá fedendo tanto. Ah, vai se ferrar, hein, Kibu. Entendeu o que quer dizer? Ele foi sequestrado pelo capitalismo, vou colocar assim. Ele se tornou uma pessoa hedionda. E engraçado que quanto mais hedionda a pessoa, mais as pessoas gostam, entendeu?
É isso que ele se tornou, ele se transformou, ele largou sua vida num meio, no seu meio social, para tentar ser uma coisa que ele não é. É o pobre de direita. O pobre de direita é o único que não pode reclamar que o arroz está caro, porque ele é rico. O problema do pobre de direita é que ele é tudo. Mas não tem, ele é rico, mas não tem dinheiro. Só isso. Foi o que aconteceu com ele. É um simbolismo que atravessa as eras. Gente, isso daí tem milhares de anos e é atual, super atual. Que força essa que ele perdeu? O que ele era, sua essência. Só isso. Nós temos que interpretar o texto de uma forma, caraca, ele se deitou, transou com a mulher lá, que não era uma casa social, que não é dele. Forrada de ouro. Entendeu? E ele, pô, é isso aí. É isso que fazem com as pessoas. Depois que elas se matam. Vamos lá, amor. Próximo. É. Que tipo de criatura era Rumbabá? E por que guardava a floresta dos cedros? Silva, outra vez, vamos entrar na questão de interpretação de texto. Rumbabá é uma criatura criada nos tempos imemoriais. Quando esses deuses chegaram e habitaram a floresta de cedros, ela já estava lá, essa criatura. É um tipo como o Enkidu. É dos primórdios da raça humana. É um elemento de transição. Enkidu é um elemento de transição. Que todo mundo pensa que foi assim. Ah, o meu macaco estava lá, comeu uma banana, quer saber? Ah, acho que eu vou virar um homo sapiens. Entendeu? Então nós temos vários elementos de transição. Hoje a arqueologia, a antropologia aceita que existiam várias raças que não tem, ó, o Neandertal não tem nada a ver, eu já falei isso em vários programas, gente, não tem nada a ver com homo sapiens. Nada, nada a ver. É a mesma coisa que tentaram fazer, mamute congelado. Pegar a sequência genética dele, pegar um mamute moderno para tentar preencher as lacunas. Tinha nada a ver. O elefante moderno nada tem a ver com o mamute. Nada. Aí são aquelas coisas que aí tem que, você tem que, pô, caraca, pô, cara, de onde veio então o mamute? Quem é o ancestral do mamute? Quem é o ancestral do Neandertal? Quem é o ancestral do Cro-Magnon, que ninguém fala mais dele, né? Mas deixa pra lá. Entendeu? É um desses seres. Ele já estava lá, ele não era guardião de nada, morava lá. Tipo, você mora lá, tá de boba, aí de repente vem investir. Como é que é, amor? Investimento imobiliário, constrói um arranha-céu. Nós temos aqui a segurança 24 horas. Chega uma banana aí pra eles aí, que eles... Entendeu? Não se refere a um. Enkidu não era um. Essa criatura não era uma. Eles moravam ali. Até que dizem que foi criado pelo sol, aquela coisa toda, né? É um simbolismo. Pra explicar, pô, chegou, já tava aqui. Ah, agora quem abre? Perdeu a tinta que pintou a zebra. Entendeu? Vamos lá. É, depois que Gilgamesh dispensa a deusa Star, ela pede a seu pai, Anu, que mande o touro do céu para matar Gilgamesh. Mestre, esse touro... Só um instante, moço. Esse touro, me perdi aqui porque entrou uma faixa no meu computador. Compre agora! Ah, meu nome é... Pera. Depois de Gilgamesh dispensa, Deus está, ela pede o seu pai, Anu, que mande o touro do céu para matar Gilgamesh. Mestre, esse touro do céu seria um querubim? Muito bem, quem tem a aula sobre os anjos vai ver que aqueles touros com rosto humano, né? Que usa aquela mitra, muito parecida com algumas religiões por aí, tem asas, corpo de touro, são os querubins, né? Criaturas muito, muito simpáticas.
Porque o pessoal pensa que querubim é aquela criancinha. Isso daí é aquela coisa burguesa, aquele anjo. Por que que anjo tem que formar, ter lourinho, cabelo? Por causa do imperador bizantino. Aí você vai ter que estudar com a Angelinópolis, que a guarda veragiana, que os templários enfiaram a porrada, aqueles filha da puta. Era o Vikings, então o imperador pegou e botaram o anjo é assim, gente, musculoso, sabe? Deixa eu falar. E na verdade não é bem assim, ele não tem forma humana. Não tem, sabe? E eles mandaram, pediu porque tomou pé na bunda, mas Deus tomou pé na bunda, né? Está mal contada. Ela ativou essa força para matar esse Nefni. Porque os Nefni não eram bem-vindos. Eles são tidos. É um projeto que eu não posso falar aqui no ar. Mas é tipo assim, eles são criaturas que não deveriam existir. Aqueles filhos que, sabe qual é? Cobrar pensão, essa coisa, né? Sabe qual é? Então, o que acontece? Você só consegue matar numa boa uma criatura dessas quando é criança. Entendeu? Aí, por exemplo, quem vinha matar, nem, aí tá com os querubins, né? Os serafins são um pouco abaixo. Serafins será fogo. Fogo da compaixão. Nossa senhora, que fogo. Sobrava ninguém. Era tanta compaixão que todo mundo virava pó. Então vomitava até os bagos. Morria. Aquelas coisas lindas, né? E aí o querubim vinha pra matar, mas não dava muito certo. Depois que eles eram adultos, entendeu? Por isso que matavam eles e as mães deles também, né? Aí eu não vou entrar em detalhes sobre isso, que é uma história muito, muito massacre para vocês entenderem. É um papo muito que vocês não estão prontos ainda para... e nem aula, né? Já comprar aula. Mestre, por que os deuses decidiram que era Enkidu que deveria morrer e não Gilgamesh? Visto que Gilgamesh matou um babá e o touro do céu. Vamos lá. Mais uma vez, interpretação de texto. Ora, vamos matar... De quem é a culpa? É do banqueiro? Não. Agora a gente tem um novo culpado. Tem uma virose braba apocalíptica. Tentou botar a culpa. Não, não é porque a gente está exportando toda a produção em dólar. Não, nada disso. É a mesma coisa, ele matou já o querubim. Matou lá a criatura lá que era gigante, era brava pra caramba. Ora, quem nós vamos matar pro punir ele? Vamos matar o amigo dele. Amigo e amante, essas coisas aí. Entendeu? Ora, é uma questão de lógica, né? Eles não conseguiam matar, porque é difícil de matar um Nefni. O último que mataram, pô, tá aí, há 2000 anos aí, o nego ainda tá batendo cabeça. Vamos lá, próximo. Mestre, é contado que Gilgamesh precisa de um barco e de um barqueiro para chegar até o deus Noé sumeriano. Podemos concluir, então, que, na verdade, ele estava transitando entre camalocas? Olha só. Essa interpretação de texto é um pouco mais complexa, que você tem que entender muitas coisas primeiro. Mas, como é que eu vou compreender essas coisas? Porque para isso que tem uma coisa chamada estudo, né, amor? Tem as aulas, tem um estudo, as pessoas pensam que sociedades secretas, grupos secretos, estudam. Fica jogando ping-pong, né? Como é que é? Botão. Os caras têm que fazer as coisas. Então, é aquilo que a senhora de Márcia estava falando. São historiadores de verdade, antropólogos de verdade, arqueólogos de verdade. Então, nessa história aí que você vê, primeiro, por que ele vai até o Noé Sumeriano?
Porque o não sumeriano é o único que sabe a localização dos deuses. Por que não é sumeriano? Porque ele sobreviveu, óbvio, ao dilúvio, que dizem que foi plagiado por um livro sagrado que tem por aí, entendeu? E ele precisa do barqueiro, porque o barqueiro é o único que sabe onde se encontra o Noé sumeriano. A questão que tem que se fazer é a seguinte: essa viagem foi de graça e foi baratinho? Você acha que ele saqueava e matava para quê? Porque ele precisava de ouro? É como diziam os mongóis. Ah, nós não precisamos, nós vivemos do saque. Por que saqueamos? Para ter ferro. Para que temos que ter ferro? Para termos arma. Para que temos que ter arma? Para podermos saquear. É um ciclo vicioso. Só o barqueiro sabe a localização do Noé. O Noé não quer que ninguém enche o saco dele. Aí esse corno aqui se vendeu por ouro. Muito ouro. Entendeu? Aí esse palhaço aqui conduziu o Gilgamesh até esse aqui, que já era imortal, mas também não ia contar o segredo. Tanto é que ele fala para Gilgamesh: Gilgamesh, oh, você que é imortal, sobreviveu o dilúvio, que acabou com toda essa porra, os pobres de direita, mas ficou você infeliz. Porque você é um pobre de direita, eu não vou te contar. Não, eu não vou contar. Pode me torturar, pode bater, você é imortal, seu Zé Ruela. Tá bom, e como eu posso... Ah, quer saber? Pergunta pro teu pai, cara. O teu pai não, Deus, né? Que deu uma de gostosão pra pegar a tua mãe. Vai lá procurar ele, ó. Quer saber? Um passou a bola pro outro. O barqueiro passou a bola pro Noé. Noé passou a bola pros deuses, pro pai dele. Vai falar com teu pai. Pede pra ele te dar imortalidade, rapaz. Entendeu? Que isso que na epopeia a gente vê que essa coisa de todo mundo quer facilidade. Ah, eu vou morrer. Ah, eu quero ser imortal. Eu só tenho... O quê? 100 mil anos? O que é isso na vida de uma pessoa? Aí ele procura o barqueiro, que nessas pessoas que vocês, quando vem a história, e matou, massacrou, ninguém sobreviveu, por quê? Porque queria saber como chegar à imortalidade. É porque eu digo, mestre, como eu disse no início do programa, é uma busca para a imortalidade. Ele não matou essas pessoas à toa, ele torturou antes de matar. Quem sabe o barqueiro? Aí encontrou o barqueiro. Só que o barqueiro também é imortal. Aí tem que... Eu quero ouro, muito ouro. Eu quero um barco, não. Eu quero um iate. Eu quero um transatlântico. Né, amor? Não é assim? Aí pronto, levou até o Noé. Entendeu, gente? É muito simples. E o Noé, como é que é? Tu votou em quem? É, eu não digo mesmo, tu vai morrer. Entendeu? Vamos lá. Mestre, está bem explícito que o deus sumeriano é uma outra versão de Noé, já que sobreviveu ao dilúvio. Afinal, o que seria a Arca de Noé? Para acabar com a fantasia de um barcão com animais dentro. Acreditar num barcão cheio de bicho dentro realmente é forçar muita barra, né? Recentemente, agora posso falar para vocês, porque veio é domínio público, que a arca, na verdade, ela não era um barco, ela era circular. A arca sumeriana, com nós deles plagiarem, bota barco para a pessoa entender. Ninguém vai entender isso minha. Bota barco. Entendeu? Ela era circular e tem mais. Acima desse círculo havia uma pirâmide. Então o cara encheu a pirâmide gigante de bicho, né? Não!
Não criatura que não sabe interpretar. Não, não é culpa sua, não. Realmente só quem... Porque eu tenho que confessar a vocês que Gilgamesh não era o único Néfni. E não só o Noé, que é citado na epopeia, era o único imortal, tá? Então, se você sabe interpretar texto, esse Noé, ele existe até hoje, tá? Como outros também. Não fica pensando que é um caso só, não. Tá? E o que acontece? Toda reserva genética... Se eu entrar nisso aí, nós vamos entrar em segredos iniciáticos da maçonaria. Nós vamos entrar na pedra angular. O que é a pedra angular? É que não sei o quê... Como assim? 5 extinções que acabaram com a vida na Terra? Tem a série dos 100? Aquilo ali não ia acontecer. A Terra ficar inóspita por tantos séculos, tá? 5 vezes aquilo aconteceu. 5 vezes a vida voltou misteriosamente. Isso tudo é mistério. É pano preto mesmo. E tem a ver com essa... Porque essa pirâmide tem uma cor. Ah, ela é dourada. Já começou errado. Entendeu? Então tem os segredinhos, ela é formada por pedras angulares. Mas não era uma só? Ai, aí. Entendeu? Então a coisa é muito maior do que vocês pensam. Tem mais alguma aí? Mestre, é dito que na epopeia... que o grande causador do dilúvio foi o deus Enlil. Quem é o deus Enlil? O deus Enlil é aquele que baniu, vamos colocar em termos assim, Gênesis, assim, foi aquele que baniu Caim. E seu verdadeiro pai, Enki, porque falar de Enlil tem que falar de Enki. Veio e deu a ele a marca daquele que o tocar. Porque você vê que no Gênesis, dois deuses estão falando. É que eu não sei o quê, que você matar a passar toda. E você vai andar sobre a terra, coisa e tal. E aí ele faz assim, caralho, todo mundo vai querer me matar. Porque eu introduzi a morte no mundo. Aí você vê que o outro, mas todo aquele que te tocar, será 7 vezes 7, 7 vezes, 77 vezes amaldiçoado, aquela coisa toda, e dá ele a marca de Caim, que o Supernatural fez aquela coisa ridícula, aquela tatuagem ridícula, antes fosse aquilo, mas tudo bem. Eu acho que eu tenho que ser assim, porque preciso estudar um pouquinho mais, entendeu? Então, por que que Enlil faz o dilúvio? No conto de Gilgamesh, a coisa é mais explícita. Ele criou uma raça de escravos, oh meu Deus do céu, para o adorar. Fim da sua finalidade, alcançada a finalidade dessa espécie insignificante, ele pá, bota para destruir. E mais nisso... Tem aqueles que são mais iguais que os outros. Mexe. Onde é que o senhor... Como assim a revolução dos bichos que eu coloquei na Magos, na página da Magos, coloquei na Wicca Celta, botei nos grupos e o nego não entendeu nada do nosso grande autor que fez o Big Brother, o autor do Big Brother, 1984, tem esse livro que é mais desconhecido, A Rebelião dos Bichos, no qual os porcos fazem aqueles que são mais iguais que os outros. Ah, todos são iguais perante a lei, mas alguns são mais iguais perante a lei que outros. Ele fala sobre essas coisas aí todas, que nada tem a ver com a sociedade moderna. Entendeu? Então o Gilgamesh ele é muito atual. Um deus decide destruir a sua criação, os insignificantes. E o outro
das coordenadas. Olha só como acontece no Gênesis. Que Noé, agora vem o Oió. Noé não é um nome, é uma sigla. Tipo NASA, era um grupo de filha da puta que deixava todo mundo morrer. E essas coisas. Mas isso não vem ao caso. Isso aí tem que estudar mais e vocês vão ver. Pior é você descobrir de onde veio tanta água. Isso é que é o pior. Vamos lá, amor. Acabou? Esse dilúvio foi o que exterminou a quarta raça? Foi. 10 milhões de anos atrás. Pô, mas Platão, na sua obra, o Timeu, que é um diálogo, né? Entre Solon, ele diz que foi 10 mil anos, então 12 mil anos tá errado. Estão faltando zeros ali, propositalmente. Então, se você pegar esse período de tempo, você vai ver que se ajusta melhor a um grande evento que levou à extinção da vida na Terra. Porque a coisa não ficou pior, não. Ficou pior, hein, gente? Depois do dilúvio, a coisa ficou pior. A Terra virou um imenso bloco de gelo. E só 12 mil anos atrás que o gelo começou a derreter. Mas para piorar as coisas, que nada esteja tão ruim que não posso piorar, né? Houve uma pequena era de gelo para matar mesmo, para acabar mesmo, para ter pobre direita mesmo. Entendeu? Então a história é um pouco mais complexa do que apresenta você. Tanto é que a quinta raça foi feita dos restos da quarta raça, com entendeu? É uma história complexa, complexa, complexa. Tem que estudar muito. Para entender por que você essa complexidade. Tem mais um? Poxa, agora quer contar como é que foi feita a complexidade? Os deuses que criaram o céu e a terra. Talvez nunca. Então a gente quer agradecer a vocês. Assine o canal, comente, dê o seu like. Divulgue nosso trabalho, se você gosta do nosso trabalho, claro, né? Também tem isso. Até a próxima, obrigado, até lá.